Meus irmãos, nós devemos compreender que amor e paz são possibilidades reais que existem dentro de cada um de nós. Basta tão somente nós nos prepararmos numa vida que nem sempre é fácil, sentir aquele amor distribuindo pelo menos um pouco de compreensão, porque a compreensão nos leva à paz interior. Hoje eu vou falar de uma mãezinha tão sofrida. Ela tem 3 filhos. Quando estava esperando o segundo filho, ela começou com um sentimento de medo. Ela tinha medo de abortar. Ela tinha qualquer coisa, qualquer dorzinha, ela corria para o médico com medo da criança morrer e falava, ai, ela vai morrer, a criança vai morrer e o médico só precisa se equilibrar mais. Desse jeito, a senhora vai ter uma depressão pré-parto, porque a criança está bem, olha, está tudo bem nos seus exames, por que essa preocupação que a criança vai morrer? A criança vai nascer saudável, está crescendo, está forte, olha que meninão. E ele mostrava para ela, oh meu Deus, e essa mulher, quando foi ter o parto, essa mulher deu maior trabalho, começou a chorar demais. Eles a anestesiaram, ela fez, foi cesárea, mas ela já foi sedada, encharcada de pranto. Os médicos, o obstetra, o pediatra, chamaram até um psicólogo para depois que ela tivesse o bebê, conversar com ela. Porque ela falava, eu tenho certeza que ele vai nascer morto. Eu não quero que ele morra. Eu não quero. Ninguém entendia. Era uma coisa tão, tão incrivelmente sem lógica. E a criança nasceu. E ela já voltou da anestesia gritando. Ele morreu! Ele morreu! E o médico pediatra falou, olha aqui, que meninão! Cheio de saúde, rosado. O seu menino não morreu. A senhora precisava ser mais equilibrada. Porque eu nunca vi, em toda a minha vida, o obstetra falou, um caso de uma paranoia igual a da senhora. Francamente, a senhora foi a grávida que mais me fez perder a paciência. Muitas vezes a senhora saía do consultório e eu falava, graças a Deus, essa mulher saiu do consultório. A senhora acabava com o meu dia, com esse medo absurdo, essa paranoia que nada, nada fazia passar. E a criança nasceu e começou a andar. E ela tinha medo da criança cair e morrer. Ela tinha medo de tudo. E o filho mais velho dela... Ora, toda criança mais velha, ela tem ciúme do bebê que nasceu. Por quê? Porque o bebê requer mais cuidados, cuidados que a mamãe teve com ele, mas que ele não precisa mais, ele já é independente, já come sozinho, já anda, já vai para a escolinha. Mas com aquele comportamento da mãe, esse menino foi ficando traumatizado e precisou de psicólogo. Ah, minha mãe não me ama. Ela não importa que eu morra. Ela só fala no meu irmão, que meu irmão vai cair. Se meu irmão cai, ela fala, você que foi culpado, não olhou ele. E às vezes é a arte dele. Essas coisas que criança faz, eu não tenho culpa. E ela... continuou, chegava ao ponto de, na escola, ela ir lá para saber no recreio se o filho dela tinha machucado, recomendações para o filho só ser entregue a ela. O menino se sentia péssimo, péssimo. E o que salvou a situação, vocês não imaginam, meus irmãos,
Foi exatamente ele com o irmão mais velho. Ele procurava o irmão mais velho e falava assim: "Ah, por que que a mamãe é chata comigo e não é com você?" Então o irmãozinho mais velho ficou pensando, sabe? Nossa, é preferível mesmo a mamãe ser como ela é. Porque, nossa, se fosse comigo, como ia ser? Ele não ia poder sair para natação, ele não ia poder sair para nada. Ai, quando ele falou com a mãe: "Pai, põe meu irmão na natação, ai, ele vai morrer afogado, você quer que seu irmão morra afogado?" E ele falou: "Nunca vi ninguém morrer afogado em piscina de criança, mamãe. Deixa ele ir para natação." E esse menino sofria, mas sofria. Foram passando os anos e ela teve o terceiro filho. O terceiro filho, ela não teve medo que ele morresse na gestação, não teve medo que ele morresse no parto, não teve medo na hora que ele começou a andar, nada. Ela deixava aquele bebê viver a sua vida de aprendizagem, de conhecimento do que é a vida. Aqueles passinhos incertos, aquele cair sentado, cair de cabecinha no chão. Mas ela melhorou da obsessão dela com o filho do meio? Não, não melhorou, não. Continuou da mesma forma. Era preocupação com tudo, e o menino foi crescendo, e o menino foi exigindo, e o pai tomou a frente e falou: "O que que esse menino vai ser? Um menino sem personalidade, sem vontade, um menino que você faz ele depender de você em tudo, você precisa soltar as rédeas desse menino." Aí começou os atritos dentro de casa, e começou os conflitos de consciência dela. Porque ela começou a pensar: por que que eu gosto mais e sou mais preocupada com meu segundo filho? Por que isso? Psicólogo não respondia. O marido tinha que mandar ela para o psiquiatra. Psiquiatra não respondia a questão. É uma questão que a senhora que vai ter que mudar. Porque não existe estímulo para um absurdo desse. Agora, uma mãe gostar mais de um filho do que de outro, às vezes acontece. Mas ela gostava dos três, só que com esse era uma preocupação doentia. Ela é católica. Ela chegou um dia aqui, já chegou aos prantos: "Gilene, eu vim procurar doutor Bezerra porque eu quero ajuda. Eu quero que vocês me ajudem com o tratamento, porque eu estou prejudicando meu filho do meio. Eu tenho tanto medo dele morrer. Gilene, eu sonho que ele está morrendo. É uma coisa que eu não tenho paz. Eu vou para a praia com meu marido, eu não aproveito, é só a preocupação dele morrer. Se ele tem, às vezes, uma gripe, às vezes muito menor do que o outro, que é mais novinho, eu preocupo mais com ele do que, às vezes, com o outro que está prestes a ter uma pneumonia. Eu estou me sentindo a pior das mães." Me disseram que um espírita que eu conversei, que ele poderia ter sido um grande amor de outras vidas que eu perdi. É um perigo essas interpretações diante de manifestações que nós não conhecemos profundamente. O que essa mulher tinha não era perseguição espiritual. Esse menino não foi um grande amor da vida dela. Aconteceu em vidas pretéritas. E que ela, pobre coitada, lá num sítio afastado de uma curtela, ela não teve culpa. Quando foi um dia, estava chovendo demais,
chovendo demais, e eles tinham um quintal grande, e as pessoas sempre deixam no quintal, tábua, deixam caco, não cuidam de limpar em volta da casa. Aquela enxurrada, aquela chuva de barro. O irmãozinho caçula, que ele estava tomando conta, que a mãe estava no fogão, ele foi para a água. Ele ficou desesperado. Foi correndo pegar o irmãozinho dele para tirar da enxurrada. Quando ele sentiu uma dor enorme, enorme, na sola do calcanhar. Mas uma dor tão grande. Aí ele gritou e falou: mãe, não sei o que me aconteceu. Na enxurrada não deu para ver o que era. Ele fugiu para a enxurrada, eu fui pegar e eu bati com o pé não sei em quê. A mãe falou: ai meu Deus, será que foi cobra? Ele falou: não. Mostrou assim, tinha um furo grande no pé, um furo profundo. A mãe lavou. Lavou bem lavado, com água, depois lavou com água quente. O sangue jorrava no pezinho dele, porque foi muito profundo, realmente, a perfuração do prego que eles descobriram depois. Estava numa tábua que eles tinham consertado o galinheiro e o prego ficou para cima. Como a água tampou tudo, ele, para pegar o irmãozinho, pisou com toda a força do corpo dele e do corpinho do irmão. Aí o que aconteceu? Aconteceu que ela pôs iodo, ela tratou, amarrou um pano no pezinho dele, falou: olha, não pisa na terra não. Amarrou aquele pano e punha iodo e tratava. Com uma semana que ela estava tratando com iodo o pezinho dele, ele começou a falar: mãe, eu tô ficando duro, febre alta. E ele começou a ter aqueles repuxões. E ela achou que ele estava tendo acesso, achou que ele estava tendo convulsão. Carregaram ele para o farmacêutico do lugar, porque eles moravam num lugar pequeno, tinha uma farmácia. E o farmacêutico olhou e falou: não, ele não está tendo convulsão, não. Ele está ficando tudo e todo endurecido. Eu vou arranjar um carro e vocês levem ele para o hospital, porque eu não sei o que está acontecendo. E esse menino ia espichando braço, espichando perna, espichando corpinho. Quando chegou no hospital, que um médico olhou, falou para ela: infelizmente, não tem mais jeito. Seu filho vai morrer em poucas horas. Ela falou: não, doutor, vai morrer de quê? Convulsão se trata. Mas acontece que ele não está com convulsão. Ele está com tétano. Ele machucou, tem algum machucado que infeccionou, que não foi tratado? Não, ele numa enxurrada, ele pisou em cima de um prego, mas eu pus iodo. Eu jogava iodo dentro daquele buraquinho e ele gritava de dor. Eu tratei dele e, infelizmente, preste atenção, vocês que têm empregados em suas fazendas, em seus sítios, em suas chácaras. Vacinem as crianças contra tétano. Tétano não tem cura. E a morte é dolorosa. Eu vi um rapazinho morrer com tétano. Vocês não queiram saber o sofrimento que é. E ela na roça, coitada, ela não vacinou contra tétano. E ela se sentiu culpada. Enterrou o filhinho dela. Chorava. Ia sempre
sempre levar flores para o túmulozinho dele. Mas quem desencarna? Olha, não está precisando de flores que murcham. Quem desencarna está precisando é de preces, que são flores vivas, que quem recebe fala com alegria no plano espiritual, até para outros. Olha, minha tia, meu primo, meu irmão, minha mãezinha fez prece para mim. Então não vão levar para os seres que vocês amam flores, acender vela, nem pensar, porque atrai todos os espíritos que estão ali sem luz, naquela chama de luz. Lá não está nada. A alma saiu livre, liberta, ganhou um espaço, está em outra dimensão. Então, essa mulher, o que aconteceu com ela? Não tinha espírito acompanhando ela. A ligação dela com esse menino era de mãe para filho, mas era um complexo de culpa, que na verdade nem representava uma culpa, porque eles não eram orientados na roça para vacinar contra tétano. E é uma coisa que ainda não acontece. Lá, eu sempre falo com as pessoas que são, que vem aqui, que tem sítio, que tem chácara, que tem fazenda. Eu falo, vocês vacinaram as pessoas que trabalham no curral de vocês, que fazem cerca com arame farpado, que estrepa o pé. Vocês já vacinaram contra tétano? Olha, mesmo antes desse caso surgir, eu já fazia uma campanha enorme em favor de se evitar o tétano. A vacina abençoada para evitar essa morte que eu assisti de um menino. Ninguém queria ficar perto dele. Ficou perto dele. Eu, a madrinha e um outro amiguinho dele. Tal sofrimento, ele se espichava como se estivesse numa cama de tortura. Uma coisa absurda, absurda. Então, se vocês ainda não deram aos seus filhos vacina contra o tétano, chegou o momento. Porque depois é tarde demais chorar pelos que partiram, não os traz de volta. Coisas tão pequenas a gente pode evitar. E nós temos obrigação de evitar. Não é só nós como mãe, não. Nós temos obrigação também para com os nossos funcionários. Todos que passam pelo meu caminho tomaram vacina. E não é só criança, não. Adulto também. Homem que mexe com gado, principalmente, é todo infectado, tem que tomar vacina contra tétano, porque não tem cura. E quando a gente ama uma pessoa, a gente protege. E essa nossa pobre irmã trouxe sequelas enormes na alma de culpa. O filhinho nasceu e esse medo dela, eu tenho certeza que depois que ela soube de tudo quanto aconteceu em vidas pretéritas, e que ela, pobre coitada, lá num sítio afastado de uma curtela, ela não teve culpa. A culpa é de quem não esclarece as pessoas pela necessidade de vacina. E às vezes, quando são esclarecidos, ainda se recusam a vacinar. Eu conheço mãe, infelizmente, eu conheço mãe que não vacinou o filho contra paralisia infantil, e a criança não tinha nenhuma intolerância por vacina. Agora,
se milhões de pessoas vacinam contra a paralisia infantil, ora, porque só o filho dela é que vai ser prejudicado. Agora, quantos nessa corruptela podem ter morrido assim? Mas a culpa que ela carrega, meus irmãos, é de dar pena, porque desequilibra mesmo. Traz um desequilíbrio enorme, tanto na família inteira, com os que convivem com ela, e na própria orientação e educação do filho tão amado que ela perdeu e se sente tão culpada pela sua morte. Às vezes, eu tenho observado nesse constantes ensinamentos do Dr. Bezerra, nesse livro aberto das vidas humanas, que muitas pessoas se sentem culpadas ou julgam que existem inimigos acompanhando, quando, na verdade, são marcas de vidas anteriores que ainda não se apagaram e deixaram marcas em suas almas. Tenham fé, façam prece, tomem todos os cuidados com a saúde e tenham principalmente a saúde espiritual. Pensem no bem, façam o bem, amem o bem, porque quem ama o bem o ama. Que Deus possa ampará-lo sempre, sempre, sempre.